Olá, tudo bem? Sou o professor Júlio César Sanches, estamos aqui com muito carinho para ajudar você, advogado, para que você aprenda a advogar no direito imobiliário. Nós sabemos que o direito imobiliário é um ramo muito complexo, e esse ramo não cabe a presença de aventureiros, porque a verdade é verdade uma só. Você faz aposentadoria e atua no direito imobiliário. Você faz criminal e atua no direito imobiliário, você vai atrapalhar né, o seu cliente, você vai fazer coisa errada. Não dá. Eu defendo, vou morrer defendendo que nós temos que ser especialista. Quem faz tudo não faz nada, hein? Professor que leciona já há muito tempo, quando trato de um outro ramo, é no intuito de ajudar você, mas na advocacia tem que ser algo feito com amor, com respeito ao cliente. Então você, ah, eu faço aposentadoria, vou atuar também no direito é, imobiliário. Cuidado, tá? Ou é lá ou é cá. A mesma coisa acontece no penal, porque são muitas normas, legislações diferentes. Seja um especialista, tá bom? Vamos juntos aqui, olha só. Quanto custa para fazer uma ação de despejo, hein? Então vamos fazer algumas observações introdutórias antes de falar quanto custa uma ação de despejo. Quando eu falo da ação de despejo, vale a pena lembrar que a ação de despejo é uma ação locatícia, prevista na Lei 8.245 de 91. Vou repetir, hein? 8.245 de 91, que é a chamada lei, é, lei do inclinato. Quando eu falo lei do inclinato... Essas ações, as ações locatícias, são ações de procedimento especial. Sim, procedimento especial é aquilo que é previsto dentro do Código de Processo Civil e também de forma esparsa. Né? Então, é, nós temos aí sim é, ações de procedimento especial. Muita gente acha que o despejo é só despejo por falta de pagamento. Não. O despejo é uma ação cujo objetivo é a rescisão do contrato de locação. É isso mesmo. Ação de despejo é rescisão de contrato. Pelo fato de eu usufruir de uma relação locatícia, eu não vou fazer ação de rescisão de contrato, eu vou fazer ação de despejo. Mas se não fosse a relação locatícia, seria ação de rescisão de contrato. Então eu posso fundamentar sim que a ação de despejo é uma ação de rescisão de contrato. Ação de despejo, além da função, a principal função da ação de despejo, que é rescindir o contrato, também tem outra função importante. E essa outra função importante é a restituição do imóvel, a emissão da posse. Veja que quando você ingressa com o despejo, você quer rescindir o contrato e o imóvel de volta. Despejo por falta de pagamento. Mas cuidado, nós temos o despejo como gênero de várias espécies. E nós temos 37 teses. Anota aí, 37 teses de despejo. Primeiro despejo é por falta de pagamento, que pode ser acumulado por, com, com cobrança. Segundo despejo é o despejo por descumprimento contratual. O locador e inquilino pactuaram que não pode animais naquele imóvel criança, eu acho um absurdo, mas criança naquele imóvel, não pode sublocar, não pode pintar a parede de uma certa cor, então existe a possibilidade da ação de despejo por descumprimento contratual. É, o despejo pode ser feito por ato ilícito, ou seja, o seu inquilino planta maconha né, dentro da propriedade, também caberia o despejo, mesmo ele pagando o aluguel corretamente, vai é fazer o despejo com o foco da rescisão por ato ilícito. Outro despejo que é muito utilizado, sim, é o despejo por denúncia vazia. Quando você faz o contrato de locação, por no mínimo 30 meses, é, o locador ganha o direito de fazer o despejo por denúncia vazia. Então, só uma parte introdutória para você entender bem, tá craque no assunto do despejo. Em relação às despesas, quanto custa para fazer uma ação de despejo? É uma ação judicial, uma medida judicial, e nós sabemos que toda vez que você pense em usufruir de uma medida judicial, tem que pagar. É, cada estado tem um valor. No Brasil, nós temos a taxa judiciária que vai de 1% a 4% do valor da causa. Então, na ação de despejo, você vai pagar a taxa judiciária que vai de 1% a 4% do valor da causa. Isso vai depender das normativas estaduais. Quero lembrar a você que a ação de despejo, também tão importante, é, você pode usufruir também com valor de alçada quando possível. O que é o valor de alçada? Um valor de mil reais, um salário mínimo, quando não tem um valor de aluguel. Mas aí eu explico numa outra situação. Em regra, segundo a lei 8.245 de 91, é, você tem que pegar o valor do aluguel vezes 12. Esse é o valor da causa de uma ação locatícia. Do despejo, quando é acumulado com cobrança, eu posso já é, usar como valor da causa o valor da dívida, do débito, né, do débito de aluguel. Mas isso se for despejo por falta de pagamento acumulado com cobrança. Se for um despejo convencional, vou usar a regra assim. Da Lei 8.245 e dá também do artigo 292 do Código de Processo Civil, 12 vezes o valor do aluguel, ok? Esse é o gasto que você vai ter com a taxa judiciária. Lembrando que em toda ação que tem aí um processo litigioso, briga, você tem que citar, tem que citar o réu. Então, além do gasto com a taxa judiciária, tem que citar o réu também, e a citação também é uma despesa, vai depender de Estado para Estado. É, muitos estados atualmente cobram algo em torno de 80 a R$ reais a citação feita pelo oficial de justiça, lembrando que pode ser feita via postal e correio também. Tá bom? Quer saber é mais sobre direito imobiliário? Continue acompanhando nossas aulas. Um grande abraço, professor Júlio.